Salve, rapaziada, seja bem-vindo para mais um vídeo Batalha da CDA com o vídeo. Título inédito: Grafite versus Maria. Super SDA grande final. Mas Frido campeão. SDA ou CDA? SDA, eu disse, foi? CDA. Então, já vamos pro vídeo. Então, rapaziada, aê, mais uma vez, mano, tá podendo deixar passar batido, tá ligado? Queria agradecer, mano, a meu mano Pedro Palácio, tá ligado? Que tá patrocinando a premiação pros campeão, tá ligado? Uma salva de palmas pra eles aí, minha tropa, tá ligado? E também, mano, vamos lembrar, mano, papaizão, PH, uma salva de palmas pra esse mano aí, ó, o futuro do Norte Capixaba, tá ligado? Lagoste tropeça da Jacaré. Mas aí, isso aqui é final, tá ligado? Lagoste tropeça na casa. Então vamos puxar essa porra lá fora. Levanta sua mão. É final. Maria já tá concentrada, pensando. O cara sabe que vai ser complicado. Levanta a mão. Sempre foi, né? Mas esse ano. Microfone, por que que ele não dá? Porque é capela aí, eu acho. Ah, é? É por isso que você é babaca. Você não escutou o que aconteceu com o Pedrinho, Poseidon morreu na semana passada. Ai, caraca, eu ia aumentar aqui. Que merda. Você é babaca. Você não escutou o que aconteceu com o Pedrinho, Poseidon morreu na semana passada. Ou melhor, na fase passada. E sem maldade, você toma um pau. É igualzinho Rochelle em relação ao Dri Antônia. Você tem dois filhos que você tá criando mal. Nossa. Caraca. Muito bem. Gostei. Você sempre reclama. Eu sou Cris que você usa força. O mesmo Cris que cria os outros irmãos. E o mesmo Cris que tá lavando sua louça. Mas tá suave com o Rochelle. É questão de mãe e filho, então não tem estresse. Só que às vezes você olha pro Cris. É o filho que você não dá o valor que merece. Obriga, escuta o ouvido do pai. É por isso que agora eu te mostro. Sem maldade que tá de gracinha. Se comportando desse jeito, pelo menos o tamanco vai parar na sua bunda e não na minha. Caraca, Grafite tá violento, hein? Eu sou uma Rochelle diferente. Porque não teve pai pra você me ajudar a criar. Por isso mesmo que antes ficou a parada. Que é uma coisa que eu venho te falar. Porque na verdade é diferente. Inverteu os papéis. Mãe se orgulhar que ele tinha dois trabalhos. Mas tá suave, né? Até porque, meu irmão, eu passo um pouco a proceder. Não tinha um pai com dois empregos, mas tinha o filho mais velho com a resposta que ele fez fazer. Minha filha mais velha, domina em minha casa e crê meu irmão. E depois disso eu vim aqui pra São Paulo pra ganhar minha vida e fazer improvisação. Por isso mesmo que eu faço tudo isso que eu te digo aqui na trilha. O meu maior dom e meu maior orgulho é poder dizer que eu sustentei a família. Crime fazer rima e paga a conta em casa. Mas é o que eu tô fazendo. Por isso que aqui eu tô te espancando. Mas eu tô trabalhando com rap. E as contas da casa, com certeza eu tô pagando. Toma,
Grafite. Maria foi bem pra caralho. Apesar que a Maria tirou onda. Nossa, atacou muito bem. Maria tirou onda, viu? Ela não baixou a cabeça, não. Agora sim, o grafite ainda, né? Foi melhor. Foi. Mas foi lindo. Então, rapaz, na moral mesmo, eu sei que eu tô suspeito em falar, mas na moral, amo todos vocês, mano. Muito obrigado pela vibe até aqui. Mas aí, vamos pra votação. Aí, quem acha que grafite ganhou o primeiro round? Faz barulho aí, rapaziada. Barulho pra Maria. Jurados em 3, 2, 1. Pra 21-0, tudo que vai! Volta! Quero estar perdido, Maria. Levanta a mão pra cima geral aí. Levanta a mão pra cima aí. Levanta a mão geral aí. Aí, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão. Que se depender de nós, o Bumbepe vai viver, vai morrer ou vai matar. Bumbepe. Que se depender de nós, o Bumbepe viverá, vai matar ou vai morrer. É muito bom, velho. Brasil Júnior trabalhando toda a vida na quebrada. Porque a vida é séria, ela não é piada. E o meu freestyle tem tanto, tanto, tanto trabalho que assino carteira de MC que só dá carteirada. Mas a questão não é essa, é o proceder. A questão é exercer a função de RAP. E é por isso que eu te mato na batida. Cê tá diante de um saga nos boom bap. Não, não, sagaz na vida. Sagaz na vida, eu também sou porque eu vivi. E todas as vezes que eu morri, eu vim e renasci. Carteira assinada, essa coisa que me mata. Eu não sou CLT, nasci sendo autodidata. Por isso que eu continuo na minha independência. Tudo que eu faço é com a minha persistência. E sinceramente, rimo pra caralho. Fazer rap na rua, que sempre foi o meu trabalho. Sempre foi o meu trabalho, sempre foi o meu posto. Por isso esquina que eu rimo hoje em dia, não paga imposto. Ou seja, essa que é improvisada, eu sei, não é CLT, mas cheque também serve como carteira assinada. Sinceramente, carteira assinada, essa coisa pra mim agora não adianta de nada. Por isso mesmo que eu faço minha poesia. Caneta que eu rimo é o que torna o meu dia a dia. É o que torna meu dia a dia e vai ficar na memória. Ou seja, é a caneta que tá escrevendo minha história. A minha não, até porque meu mano tá entendendo. Eu sou grafite, a minha história com certeza eu tô escrevendo. Eu não escrevi a minha com caneta e nem traduzi toda a minha vida na minhas letras. Porque tudo que eu faço é olhar o detalhe, não coloco no papel, faço minha vida de freestyle. Faço a vida de freestyle, mas tá bem, ela, mas analisei detalhes, porque nos detalhes é onde o diabo mora. E tá suave, e tá na pista, na mesma medida que Deus também conhecido por ser detalhista. Detalhista, e ele detalhou minha mente pra eu poder enfrentar todo MC que é prepotente. Diabo de um lado, um anjo do outro, dizendo pra eu fazer o que pra minha mãe daria desgosto. Maria. Terceiro. Terceiro. É porque assim, Grafite mandou umas muito boas. Ela respondeu bem também. Maria respondeu bem. Eu queria o terceiro. Eu queria ver mais, velho. Mas eu acho que. Não sei. Eu queria ver mais. Por isso que eu estarei em Maria. Final, tropa, qual é? Quem finalizou? Foi Maria. Quem acha que ela foi melhor? Faz barulho. Quem acha que quem ganhou foi Grafite? Faz barulho aí, rapaziada. Eu queria terceiro, véi. Eu queria um terceiro, mas aí, jurados 3, 2, 1. Terceiro! Calma, eu vou pedir mão, rapaziada. Calma, eu vou pedir mão. Calma aí, calma aí. O bagulho não tá bagunçado, não. Aí, quem finalizou aqui foi a Maria. Quem acha que ela foi melhor? Põe a mãozinha pra cima. Põe a mãozinha. Levanta a mão aí, pessoal. Vou pegar a Lisa. Vai gritar de novo. Família, levanta e segura até ele contar, por gentileza. Capaz, capaz. Pode abaixar. Mão pra Grafite. Grafite, grande campeão da noite. Então faça muito barulho pra Grafite. Eu queria terceiro. Foda. Aí, e uma salva de palmas pra Maria também. Rimou pra cacete, velho. O caguejou não travou. Próxima vez que eu voltar aqui, eu vou ganhar, tá? Sua visão. Terceira vez é sagrada. KM foi lá pro terceiro.
grafite é monstro, mas é independente de tudo, mané. Eu sei, mané, que todo mundo que MC que tá aqui tá roubando o seu nome, mas o símbolo que tá na frente, mané, que é independente de tudo. Uma salva de palmas pra CDA, rapaziada. Cara. Essa é a minha terceira CDA, só na terceira que eu consegui pegar a primeira. Vai, galerinha. Queria falar uma coisa aqui. Muito bom. Yeah. Oh. É, tipo assim, mano, falar até que tem espaço pro filho campeão. Por isso que agora vou falar uma situação. Tipo que a Maria acabou de falar de coração, que a minha primeira CDA também veio na terceira edição. Ou seja, cê sabe que o papo é reto e é o só. Com certeza na terceira vai ser muito melhor. Até descompassado do beat, meu mano, é o argumento. Foda-se, até porque sou eu que faço meu tempo. Enquanto eu sei que a rima é boa ou ruim, eu convivo com o tempo, o tempo que age sobre mim. Mas é aquilo, eu sigo na conduta. Minha mente segue sempre jovem, independente das minhas rugas. Então, eu faço tudo isso de legado. Somos flores, somos plantas, nesse plano aqui sagrado. E por que disso eu tenho falado? Porque a gente tem que aprender a lidar com rosas antes de crescer esses cravos. Então, eu vou fazendo tudo de freestyle. Analogia que eu gosto de fazer nesse detalhe. Por isso nós seguimos em comunhão, satisfação em nome do Espírito Santo. Rimar com as minhas irmãs, com meus irmãos. Todo mundo seguindo sua missão, sem omissão. Só fazendo tudo isso de coração. Fazendo a arte, contando os bagulho engraçado. Na mesma medida que também passa uma informação, eu sei que eu sou junto com os manos, sou mando, mesmo vindo de outro canto. Até porque cê sabe, esse é o lapiseiro e todo mundo tá ligado. Hip hop é sem fronteira, mas não é tipo que não tem operadora. Na verdade, tem freestyle e rima deduradora. Na mesma rima que pode salvar uma vida, e na mesma medida faz funcionar essa calculadora. Como o Marecha já tinha falado, tá suave, mão, só tenho agradecido a todo esse espaço. Toda vez me recebendo quando eu tô colado. Aí, CDA, vocês são fora, faz barulho pra caralho. Meu Deus! É pro microfone pra caralho. Muito bom. Muito mandaram um beat brabo pra grafite fazer o último, hein? Muito bom. Tá, poxa. Você é louco, muito bom. O grafite tá vindo pesadão esse ano aí. Muito, muito bom. Amei. Muito top. Tá, gostei de ver caralho. A Maria, viu? Fez muito melhor do que muita gente que teve a oportunidade de trombar com grafite. Você é louco, muito. Honrou o nome. Errou, tirou onda, mas eu achei justo também. Verdade. Apesar que eu queria ver mais, porque tava, né, dois top ali. Verdade, se eu fosse jurado, ia ter dois. Mas gostei. Se vocês gostaram também, deixa bastante like, se inscreva no canal. É nóis e fui!